Podcast pra nós, eu aqui com meu amigo Rafa. Rafa, tudo bem, Rafa? Tudo jóia, bem feliz. O mais novo é, é, casadinho Casado, casado, ano. casado, agora oficialmente casado. <laughs> Mandar um beijo pra minha esposa, dá licença aqui, pessoal. Mandar um beijo pra minha esposa, a Márcia. A gente casou. Casamento de surpresa pra gente, ela. Gente, eu achei que isso fosse de cinema, Rafa. Pelo amor de Deus, mas cara. Quase fortei a grávida de cinco meses, mas deu, de certo, cinco meses. deu certo. Deu certo. Vem o Joaquim por aí, viu, gente? Mais um torcedor aí. Mais torcedor da Lusa, fanático. se Deus quiser. E bem feliz hoje, hein, tá Ai, gente. É, é feliz meio nervoso? É, o homem é importante pra fico, caramba. É, cada vez a gente recebendo mais e mais convidados ilustres. É só o começo aí do do LusaCast. Aproveitando, vocês que estão nos assistindo, se inscreva no canal da Lusa TV, certo? Ativa o sininho pra te avisar quando tem vídeo novo, quando tem lá os bastidores, melhores momentos, as entrevistas com os jogadores e quando tiver o podcast, o LusaCast, tá bom? Então você ativa o sininho e deixa o like, né, Tatá? Ah, e compartilha, gente, canal, te ajuda né? aí, hein? É, isso Fortalece aí. Fortalece aí. E hoje estamos recebendo ele, o executivo de futebol da portuguesa, Toninho Cecílio. Seja bem-vindo, Toninho, uma honra tê-lo aqui conosco. Eu que agradeço, Rafa, Tatá, muito obrigado por participar desse projeto maravilhoso, né? Eu acompanhei o episódio com o presidente, claro, né? Dizer, <laughs> claro! Lá. Falei para ele já, ó, oh, foi bem pra caramba. Vou puxar o um saco um pouquinho. É, lógico. <laughs> mas é, mas foi mesmo. Foi né? bom, foi bom. E, foi bom. e, e assim, é, é muito importante para mim, né, como o profissional nesse momento da portuguesa que está diretamente lá no CT junto aos jogadores junto ao grupo de jogadores representando o presidente a diretoria né sempre poder falar participar e o podcast é uma ferramenta muito interessante porque a gente consegue ter mais tempo ele fica lá né à, à disposição do ouvinte Sim. né do fã do torcedor então para mim é muito importante é, poder participar porque é, é onde eu tenho tempo e espaço para poder realmente tirar todas as dúvidas, é, falar o que a gente faz ali diariamente, é bem legal, eu gosto muito dessa transparência e às vezes a gente não tem tempo, né? É então, e vocês, né? O projeto muito organizado, o projeto do clube, LusaCast, é muito legal, é um orgulho para mim, né, num, num, num clube do tamanho da portuguesa, poder fazer parte desse do início desse projeto. Muito oh. obrigado pelo convite. Que legal, oh, a que gente legal. fica lisonjeado, porque uma pessoa tão importante, né, Não. que a gente vai falar aí é, conforme a gente vai. É, no programa. A gente vai bater papo, Vai né, bater, tata? Um papo, Vamos bater um papo. Aqui, gostoso na saber tudo dessa pessoa que foi, que foi, que é muito grande aí, que tá fazendo muita coisa para o nosso clube. Mas antes da gente falar isso, é, não só eu como e eu, o Rafa, mas a torcida toda quer saber como começou essa sua carreira de jogador de futebol. Porque o Toninho Cecílio, como acho que. Poucas, poucas pessoas sabem Os quem é o Toninho Cicílio. Os mais o jovens, conheço? acho, né? Eu o acho pessoal que sim. Da, da minha idade, já, já é. lembra do Toninho como zagueiro. É, é um pouquinho, né? Porque eu, eu saí muito cedo do, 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 do país, né? Eu saí. Eu fui jogar no Japão, tinha 26 anos, se não me engano. Enfim, mas eu, eu comecei, eu sou de Avaré. Nasci em Avaré, meus irmãos, todos os meus pais são de lá, né? moravam lá, na verdade. Meu, meus pais não, não são de lá, mas moravam lá. Uh, meu pai era médico sanitarista da região, eu, se formou pediatra, mas ele cuidava da medicina e da região. Ele era zagueiro, né? Foi zagueiro também, foi de na faculdade. É, foi zagueiro. Eu, ele, meu irmão também, foi muito melhor que eu, que ele não. Ele se lesionou, mas o meu irmão era muito bom zagueiro. E a minha mãe artista plástica, ela pinta, pinta muito, hoje não pinta mais, tadinha, mas, mas ela pinta sempre a vida inteira e deu muita aula de pintura, a vida inteira lá em Avaré. E nós, e eu jogava muito basquete também, né? Eu fazia muito esporte, jogava futebol à tarde, basquete à noite, enfim, natação, ciclismo, eu era um cara <laughs> que eu adorava esporte, é, de uma maneira geral. Caramba. E dentre eles, futebol, não tinha essa fixação em ser jogador de futebol, não, eu... Eu não tinha. Não só era que, esse sonho? É, só que eu jogava lá na Várzea, num, num time. Sempre zagueiro, Tony? Sempre. Não, cheguei a ser ponta, com 12 anos, aí foi crescendo, ficando mais pesado, foram <laughs> me passando pra zaga. E, e aí, o, um dos donos, o dono do o Zé Luiz, que é uma pessoa que eu sou muito grato a vida toda, né? Uma pessoa muito, muito muito bacana lá lá da cidade. Ele era o dono do time e aí ele ele me arrumou um teste no Palmeiras, na época para fazer um teste no sub-17. 1984? 83. 83, final de 83. Não. Aí eu faço o teste no final de 83, aqui eu lembro bem, no campo do Pirituba, aqui em São Paulo. Passo no teste, tinha Gerson Sucassapê, do Manga. O Veloso já estava nesse time, o Zé era uma categoria acima. E eu passo no teste e volto em 84 para já ser inscrito e disputar o primeiro campeonato é, Você estava quantos sub... anos ali? Eu estava de 16 para 17. Aí eu fiz 17 em maio de 84. Já estava no, no sub-17 do Palmeiras. Sub-17 do Palmeiras. É. Não, não. Foi assim que eu entrei no futebol. E aí, de zague... sempre zagueiro no Palmeiras. É, sempre aí, zagueiro. Mano, chegou, sempre... chegou a jogar no Japão, né, Toninho? É, não, zagueiro. É, aí eu fui para o Cerezo Osaka. Na verdade, eu saí do Palmeiras. Fiquei 10 anos praticamente. Em 93 fui pro Botafogo do Rio, Cruzeiro, é, Cereza, Osaka. Dois anos. Daí eu fiquei lá em, Cere... em Osaka. Uma experiência sensacional. Não queria voltar. Sim. Nossa, Gostava é incrível, muito. Né? É. Gostava muito. É uma outra muito, cultura, lá uma outra cultura. É, é, é um, é um Foi um país assim que. Eu não, não sou tão assim, viajado, vamos dizer assim, né é que a gente fala. Mas eu, eu conheci alguns países, né? Alguns. Mas, mas o Japão é, o, é um... É o, é o, o Japão marca, porque é uma, é uma cultura muito diferente da nossa, muito... Não tem atraso, todo mundo é. educado. Uma vez eu lembro que eu estava indo na conveniência a pé, perto de casa, um senhor deixa o carro funcionando, para em frente à conveniência e entra para comprar. É deixa o carro aqui. funcionando. É aqui. aqui. Minha irmã morou cinco anos lá. É. Você ah, também, é. a sua esposa. É, é, é o pai é, dela gente, mora, ela, mora lá. Mora é, lá. é. é, é outro, incrível. É e o respeito aos histórias. contratos, respeito às pessoas, né? Isso é incrível. É incrível, é. incrível Tony, e como zagueiro, aí pelo Palmeiras, Botafogo, enfim, esses times que você comentou, você lembra de algum fato marcante contra a portuguesa? Você jogando contra a portuguesa? Isso. Ah, eu tive um fato meio negativo, sim. Pra mim. Ah, é? Porque Ai, o Roberto susto. Dinamite é, me marca isso aí. Mas eu, tive, eu tenho várias lembranças. Muitas lembranças. Eu lembro de uma capa da Gazeta Esportiva que foram os dois Toninhos. Eu pelo Palmeiras e o Toninho Meia, que veio de Jaú. Era um, foi um grande jogador, né? No, é. Da Portuguesa. A capa da Gazeta, eu tenho isso lá em casa, ainda. A capa da Gazeta Esportiva era esse. Essa, os, os dois, assim. Os dois Toninhos. É, mas eu lembro eu, uma coisa eu, então eu lembro muita coisa bacana né? muita coisa muita, muitos jogos difíceis eram é, sempre foram clássicos né Palmeiras e Portuguesa, desde a base eram jogos só eram jogos difíceis joguei na base lá no Canindé no sub 17 sub 20 era guerreado era, era pau a pau era difícil e teve esse jogo que eu joguei contra o a portuguesa no Canindé o Roberto Dinamite. E eu a gente tava perdendo o jogo 2 a 0 se não me engano já estava final do jogo, faltando 10 minutos. E o Bentinho fazendo graça, o Bentinho era menino, né? E começamos a fazer graça, corria para lá, corria para lá, a gente já nervoso. E eu acabei <laughs> dando uma chegadinha mais forte no Bentinho para ele dar uma sossegada. E o Roberto reclamou comigo, veio defender o Bentinho, uhum. né? E eu tava, né? Falei, ah, vai você também. também né? Vai você também, né? Fui <laughs> mal pra caramba com o Roberto, que é um cara que eu admiro muito, né? O Roberto, né? Mas dava trabalho marcar o dinamite. Aí ele falou, ah, é, tá bom. Aí ele deixou, ele foi, ele era bem mais experiente que eu, ele deixou eu ir numa bola pelo alto e, e rasgou meu, meu supercílio assim, com o cotovelo. Ele deixou e. E aquela época até podia jogar ah, sangrando. Às vezes é, saía um pouco e já voltava. É isso, né? Eu lembro, eu lembro é que eu voltei. É, um, é, um, é, um, é, né, é Desculpa seu. até lembrar um lance assim, né? Que, não, né pode, mas pode foi, ir. Mas até é curioso, porque é um, é um lance que às vezes não aparece né, na TV naquela época. Né? Hoje aparece tudo, né? É, hoje o VAR mostra tudo. E né? eu voltei, é faltava legal. uns três minutos, eu voltei cego, assim, cego de. Querendo caçar o, que nervoso. o Roberto, larguei minha posição, falei, na hora que ele pegar na bola... Tá no meio. É, aí, enfim, acabou terminando o jogo, eu, eu fui pra cima dele ainda, aí me <laughs> apartaram, até te peço desculpa pro Roberto, mas nem <laughs> lembro também. Né? Mas a cicatriz tá até hoje. Ah, aqui, mas foi, eu, são coisas que acontecem dentro do campo. Não, isso é legal é, falar é, disso, é. porque é, é uma pessoa que eu admiro, sempre respeitei, né? Eu, eu respeitava muito o adversário, nunca tirei um adversário do jogo mas eu jogava firme, né? Zagueiro tem que ser assim. Zagueiro nesse nível não pode ser diferente. Sem risadinha, é zagueiro. né? Não, não pode. Eu, eu sempre fui muito sério, sempre fui muito sério. Assim, eu tinha que ganhar. Tinha que, qualquer jogo que eu ia, eu tinha que ir bem. Eu, tinha, eu me cobrava muito. Então, às vezes eu, às vezes eu marcava um pouco mais forte, mas sempre com lealdade. Nunca com a intenção de que vou quebrar esse cara. Não, né? sim, sim, jamais isso. Sim, nunca. com certeza. Você Bom, falando de né, É, você falou de coisa que que marcou você assim, é, não tão legal. Agora eu quero saber uma história que marcou você assim, é engraçada que você lembra até hoje, fala, meu Deus. Jogando? Sim, é, jogando. É. Dentro de campo, fala, meu Deus. Puxa, puxa vida, eu vou falar algumas assim, não tão engraçadas, mas. Tem uma que até comprei Uma, uma vez eu dei, eu, hoje, o primeiro jogo <laughs> meu, se não me engano, foi o primeiro, eu, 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 o goleiro era o Leão, num amistoso no Pacaembu contra a Ponte Preta, pré-temporada, assim. Não lembro direito. E eu entrei nervoso, porque eu. Né, a gente batia figurinha, álbum de figurinha, tava o Leão ali há dois anos, né? Lá em Avaré. <laughs> Então eu subi muito rápido, né? Comecei a ter oportunidade. Então foi uma das primeiras oportunidades, era o Castilho ainda, o, o antigo Castilho, o goleiro era o treinador, me colocou e eu tremendo. Assim, eu lembro que lançaram a bola para um cara perto da, da, linha, da linha lateral, assim, eu fazendo a cobertura do uhum. lateral, eu, eu fui de um carrinho, a bola já tinha quase saído, já <laughs> tinha saído a bola e eu dei o carrinho, fui parar lá na placa de, de publicidade. publicidade, umas coisas assim. <laughs> Engraçadas, assim. Você Está fica de... muito nervoso, né? Hora ah. que quando, quando você tem a primeira oportunidade, assim, né? É bem legal, mas... Outra coisa também, eu lembro... Desculpa, Tata. Tá, tá. Não. Uma vez eu tava de férias do é. Sub-20. A gente tinha caído fora da Taça São Paulo. E eu fui para Varé. Estava de férias, já uns sete dias sem treinar. Aí o profissional tinha voltado e naquele, naquele ano o brasileiro foi... Foi em, no primeiro uhum. semestre. Aí me ligaram, <laughs> eu lembro até hoje, falo, você vai ter que jogar. Vem que machucaram três caras aqui. É assim que seja as oportunidades. É, né, e aqui. eu, você vai, você não falou. você já vai. Você já... Não tem que pensar, né? Você tem que ir. Só, <laughs> Aí de lateral esquerdo, no Maracanã, contra o Botafogo do Rio. Eu acho que um dos primeiros jogos, ou não sei se Jogo foi a estreia, não. De lateral esquerdo. Sem estar tá treinado, estávamos uns 10 dias de férias. E, e, e o pior, né? A ala direita do Botafogo era Josimar que disputou a Copa de 86, titular. Josimar o e Marinho Maurício. Fogueira. Lembra do Maurício? Sim. Ponta, que marcou época no Botafogo. Então fez o gol do. que tirou o Botafogo da Fila em 95, né? 3, 93. O... 93. 90... Contra o Flamengo. Contra Empurrou Flamengo, o sim. Empurrou o Leonardo, deu aquele toquezinho. É porque depois de 95, contra o Santos, ele já não estava mais, né? Ele não tava, ele não, não, tava, tava. Ele não tava. Aí, 93, 93 saiu é. da fila o Botafogo. Aí... Não, 93 eu joguei no Botafogo. Foi outro ano. Foi antes? Foi antes. Que... 80... E... É, é isso, ele foi antes. 95 foi quando o Botafogo foi campeão em cima do Santos naquele ano. É, dia. eu acho que o Maurício, ele tava começando. Acho que ele saiu, voltou. Né? Então, acho que é isso. Aí... Aí eu fui, pô. <laughs> não passava do meio tremendo, primeiro jogo meu no Maracanã também, né? de lateral esquerdo sem estar tre tá treinado. E a sensação, Toninho, de jogar no Maracanã, assim, pela primeira vez? Todo mundo fala ah, que o muito... Maracanã é diferente, né? É diferente, é engraçado, isso é uma mística, assim, a gente não sabe porquê, mas eu lembro que quando, eu, parece que você joga melhor lá, assim, era uma coisa, primeiro que você fica olhando aquilo lá, era bem grande, né, hoje diminuiu um pouco, eu nunca mais joguei, né? uhum. depois da reforma para a Copa, ele tá diferente, né mas era muito mais espaço né, de você para torcida e era um campo muito grande eram 110, era um 110 por 75 eram não tinha padrão hoje tem padrão né naquela época não tinha era, um, era o maior era a maior medida usada no Brasil Serra Dourada Maracanã é, que eu me lembro é, Mineirão também então, os jogos eram era difícil de ter e compactação, geral, né? né? Por isso que, que o jogo era mais jogado, né? Sim. E a geral A ali geral, de... é. Ah, eu, só, eu lembro muito, você nunca esquece quando você pisa no Maracanã pela primeira vez. Nunca esquece, caramba. é. É muito diferente, uhum. parece que você tá mais leve, melhor, Me virou um jogador melhor. <laughs> Deve ser assim é com um ator de teatro, né? É, um outro presente. estádio que me marcou, só para não perder, o um, um Azteca. É a mesma coisa que eu senti. É, a gente foi fazer um amistoso contra o América do México e a hora que eu, porque ele é muito imponente, ele é muito alto. Ele é, você, imagina a estrutura da Vila Belmiro, que é um é, Boca Juniors também, a bomboneira, é. que é uma caixinha assim. Um, é, um, é, é ele é altinho, mas triplica isso aí. E ele é muito alto, ele é gigante. ele É um estádio que me, me marcou também. Mas tem um uhum. lance aí engraçado, né? Tá, tem, tá. Tem. lembra Ó, ele. Vamos falando lembrar de... ele. Vou voltar um pouquinho. <laughs> não, não, não falando... <laughs> Ó, voltando em carrinho, que olha como o destino pega a gente, né? Não é? Você Mundo deu uma entrada. Volta, eu quero que você fale pro o pessoal aí, quem não lembra, uma entrada que você deu no Sérgio Soares e que time que vocês jogavam. Nossa, eu tirei o Sérgio do campo. <laughs> Nós estávamos já veteranos, né? Como... Aí a gente foi contratado, a Parmalat na época. Pode falar, marca? <laughs> Pode falar marca, né? A Parmalat na época é... pegou o Ete Jundiaí. Pouca gente lembra disso. Pegou Paulista de Jundiaí para revitalizar a marca Et eles e tinham comprado etezinho. a marca de tomate Eti, que Sim. os mais jovens nem lembram. Né? Eu lembro, lembro, Do Elefantinho. O elefante, ah, mas ainda tem, elefante tem. Acho que não sei se é Eti, mas ainda tem o Elefante. Eu não tá, sei. que não é mais Eti, não. É, não é mais Eti, mas aí... tem o Elefante. É. Aí é. eles. Acho que tinha uma fábrica da Eti lá. Em junirão. Aí. Assim, é. aí montou o time o Neto, o Wagner Mancini passou por lá na época, o... e a gente tinha que subir, tava na 2, igual que a gente portuguesa tava. E teve um jogo lá em Mirassol que a bola ficou quicando na minha pequena área e era decisivo, já era mata-mata, aquelas quadrangular final, aquele negócio. Aí eu falei, tira, Sérgio, tira, Sérgio, porra, caralho. Aí ele demorou, eu chutei ele, o joelho dele, chutei a bola, ele, aí ele se Foi machucou, fora. cara, ele teve que sair... Ele fala para mim que ele sente dor até hoje. Até ele hoje de mim. Eu ia falar isso. <laughs> ah. Quando vira o tempo, ele fala: ó, tá vendo essa dor de mim aqui? Eu falo, ah, vai fazer uma cirurgia, pô. <laughs> Mas além de jogador, também foi treinador, Toninho. Como foi essa transição aí de estar de tá dentro do campo para ir para beirada do campo? Porque eu lembro que você se preparou para isso numa época onde muitos. Hoje em dia, tudo bem, hoje virou moto, tira licença A, B, C, na CBF. Mas naquela época não era assim, né, Toninho? É, na, época, tava começando? na época, que eu fiz muito cursos do Sindicato de Treinadores de São Paulo. Eram cursos mais curtos, de 4, cinco dias. Bons cursos, bons cursos. Era, era, sempre foi muito organizado o Sindicato de Treinadores nesse sentido, de cursos. tá Era o que tinha. Não tinha CBF, eu, erradamente, né? Essa é grande diferença do, da escola portuguesa de treinadores, até a gente pode falar depois. Legal. É muito é, diferente. A gente quer que você fale né? sobre isso. Uhum. Então, é, eu sempre quis ser treinador, desde 20 anos, 21. Sério? Eu me, me imaginava treinador, a vida às vezes te apresenta outras, outros caminhos, mas... Eu sempre me imaginava, eu sempre fui capitão. Gostava de ouvir treinadores, de prestar atenção nas orientações, na parte tática. Era uma coisa que eu gostava muito. É, e, e o meu objetivo sempre foi ser treinador. Você sempre estudou muito, né, Toninho? É, A gente é, pela eu sua história, bastante, é, formado. Eu sou formado em publicidade né? e propaganda. Graças também ao apoio que o clube me deu na Sim. época, eles pagaram. Eu, eu entrei em publicidade e propaganda, era juvenil ainda, sub-20. Sub e o Palmeiras pagou, eu não tinha condições. É, e o Palmeiras pagou até eu fazer o, assinar o meu primeiro contrato. Aí eu passei a ser responsável. E consegui me formar com um sacrifício, porque na época eu não tinha carro. É, treinava dois períodos, estava em transição, mas na, na base ainda. E eu lembro, isso é interessante. Eu, eu pegava um ônibus em frente ao, ao Palmeiras ali na Turiaçu, hoje é a Rua Palestra de Itália, né? Uhum. Fazia baldeação no Paraíso e, e ia, só tinha uma Unip, até isso eu dei um azarzinho. Hoje tem UNIP em toda a esquina, Todo, é. inclusive do lado do eu CT do Palmeiras. Ali. E, mas na época o, o objetivo, né? Que é o dono da Unip, tinham duas unidades só: uma no, na, na Vergueiro. E uma lá na Luiz Góes. Objetivo, patrocina a gente, jogador. A gente tá aqui, tá, esperando vocês. É aí. Podemos conversar. É... Podemos conversar. É... também, mas Parmalat quebrou. <risos> <risos> aí, aí eu pegava dois ônibus, né? E era cansativo. Do ônibus lotado. Treinava o dia inteiro. Ainda pegava, eu voltava às 11. Com quantos anos? No outro eu tinha 18, né? 18. Você, você pensou, começou a pensar cedo numa carreira pós-futebol? É, não, isso é assim. eu tinha. O futebol é muito inseguro, né? Não é uma carreira certa. Eu não tinha como. Eu gostava do, do que eu fazia de publicidade, eu queria ser. Queria publicitário, trabalhar com isso. É, gostava. Gostava bastante. Mas aí chegou no final do curso, eu já estava no profissional, já me firmando 87, 86, 7. Aí eu consegui comprar um carrinho usado, uhum. e deu, deu, mas eu tava quase desistindo já. Porque quando você passa para o profissional, você começa a perder dois dias. Eu estudava à noite, perdia dois dias é, de aula. Porque quando você era convocado para o jogo de quarta, concentra, você perde a terça, né? que concentra, é. e, o, e o jogo, né? A quarta noite. Então tinha que ficar, começou a ficar ruim, sabe, aí, embora eu, eu tinha a colaboração dos professores, dos colegas, né? uhum. eles, eles deixavam fazer uma prova noutra outra sala no outro dia, por exemplo, Entendi. né? Fui muito ajudado nisso Ai, aí. que bom! Você é. viu a sua garra, né, Torinho? Porque aí... não é tão, tão normal assim, você é um atleta, a gente até conversou sobre isso. É raro, é, é raro um atleta é, querer estudar e, ao mesmo tempo. É, Pensar só em futebol, a gente até conversou sobre isso. É uma coisa importante, né, Toninho? Então a gente queria, queria que você falasse sobre isso também, que foi importante para você, porque ah, até para você passar algumas coisas para alguns atletas, a gente conversou Os sobre meninos, isso, né? porque às vezes a pessoa só quer jogar futebol. Só que a carreira do jogador de futebol, a gente sabe que é como é, carreira de modelo em outras outras aí, é você curta, tem né? que. É curta, né, Toninho? Ela, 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 ela é imprevisível, porque você pode se lesionar gravemente em qualquer momento, e o que você vai fazer da vida, né? E, além disso, o, o filtro é, é, é apertado. É, é muito difícil você se firmar né, no profissional. Muito difícil. Hoje, mais ainda, né? concorrência é grande, sempre foi, né? Mas hoje diminuíram os estaduais, né? Então, hoje para você ter chance numa menos, série A tem time tem time com muita tradição caindo se olha para série B hoje tem Vasco tem Cruzeiro tem acho que esse ano é, foi a melhor o outro B, a time maior que série... caiu gente que eu esqueci o... tem o esporte, né não mas tem mais um o... não o Vasco o Grêmio Cruzeiro, o, o Grêmio, Grêmio. Grêmio os três estão na série B sem falar esporte, Bahia uhum. o que que significa isso quando eles estiverem na série A quando eles voltaram para a Série A, e já está assim. Para botar um moleque, eles pensam 500 vezes. Pensam 500 vezes. É, então, é, fogueira, é, porque meu, o negócio viveu. equilibrou. Equilibrou. As gestões, a Lei Pelé fez a coisa equilibrar. Né? Hoje, gestão profissional, o Cuiabá está na Série A, e Grêmio, Vasco e estão na Série B. É, então não é brincadeira não. então assim aí só respondendo tá tá Sim. Sim. a importância né Eu acho que todo o clube aí eu fui gestor em é, no, no outros clubes Fortaleza Palmeiras antes de ser gestor aqui e eu sempre claro com sempre com a anuência do presidente uhum. né não se faz nada sem a concordância do presidente, de, da, da, da interpretação dele, né? Uhum. A gente sempre exige que o jogador da base frequente a escola. Olha que legal, é, muito bom. Tem que ser. Né? Hoje ainda não conseguimos fazer isso na portuguesa, ainda. Ainda. Ainda, Porque a gente está re, reconstruindo, né? Então, mas, mas. a ideia é essa. A ideia é, com certeza. Hoje ainda a base da portuguesa, a gente não está formando o jogador. A gente a gente está criando equipes, que é um sub-20 só, né? É, competitivas para atenderem ao profissional assim que for possível serem competitivas no sub-20, né? Porque na minha cabeça o sub-20 tem que ser cobrado e quase igual ao profissional. ao profissional co cobrado por resultado. Essa coisa de não, ah, não ter que formar e não ganhar não tá certo. O querer ganhar faz parte da formação. O, o ganhar de qualquer maneira de, de, de ser competitivo, eu digo, né? De, não, nós temos que ser campeões, nós temos que chegar. Isso faz parte da formação. Sim. Não é só. Fã. Ah, então, o sub-20, sim, aí você vai é, diminuindo, modulando, sub-17, sub-15 menos. Você falou sobre sub-13 da... menos, e é aí, online. lúdico, enfim. Mas no sub-20, tanto que eu falei o que aqui? No início. Eu estava de férias, fui chamado para jogar no Maracanã. E se eu não estou preparado? Como é que né? é isso? Tem que ganhar. Você entra num jogo num time desse, você tem que ganhar tudo. Né? Você vai ser criticado se você jogar mal. E aí você se afunda. Então a realidade é essa. No Sub-20 já tem que passar a realidade. E hoje a gente tem essa cara do trabalho, né? É a cara de ser competitivo. Sim. Quem chegar lá tem que ser. Chegar na portuguesa tem que ser responsável. E o atleta perceber que pode, daqui a pouco, estar tá no profissional. Falando tá, dessa tá, Tem cara... uma coisa boa para te falar, mas ah. só aproveitando esse gancho que tá, tá rapidinho. É, no sub-20 é fundamental ter um, um, um profissional do psicólogo ali do lado é, para preparar fundamental. fundamental hoje a portuguesa tem não não tem. não tem não tem não tem não temos recursos suficientes então a gente tem que quando você não tem recurso você tem que priorizar né senão você não consegue construir nada então é, vários profissionais necessários nós ainda nós entendemos a necessidade presidente, a gente conversa muito sobre isso. O presidente é, é, é muito se cobra muito para atender essas uhum. questões que são importantes. Sim. Mas né, chega uma hora que não tem recurso. A é. gente tinha que ter voltado para um do paulistão. Eu Aí vem mim. mais recursos. Aí a gente vai cumprindo as etapas, né? e, e, e a psicóloga, assistente social, né? Isso é muito importante, porque você consegue corrigir muito o, o homem, né? Pode até ser que não vire jogador, mas homem é certeza que ele vai virar cidadão. Sim. Isso, certeza. Então, isso é uma certeza. Então, é. ah, não virou jogador aqui na portuguesa, mas ele virou um belo de um cidadão. Sim. Né? Sim. De um empresário. Mandei, Bom, tata. falando nessa cara aí, gente, você vê essa cara? De bravo. De um cara bravo. De, de, <laughs> o, o chefão... Mas olha, tem alguém que quebra esse coração e Eu... ele vira um Shrek. <risos> <risos> é uma que manda em tudo que é o seu sonho, que é, é a que mais te, te derruba, que é a sua chefe, Antonella. Eu queria que você falasse um é pouquinho da Antonella. Minha, <laughs> minha filha é... Outro dia eu tava passeando com ela, eu brinco com isso aí, né? Eu não ligo, né? Tava fazendo a pracinha e passou um senhor, né, do meu lado, falou, ah, é gostoso, né? Eu também sou avô. <laughs> eu falei, é, é verdade, é gostoso. <risos> <risos> eu fiquei até Ai, sem graça, de... Aí a minha filha. Eu, Pô, tenho, eu, tenho, eu tenho uma filha de seis anos, fez seis anos agora. Uhum. E eu sempre quis ter uma, uma, uma menina, né? Eu tinha, eu tinha um Matheus, um meu lindo. filho, tem 28 anos. Um abraço anos. pro Matheus, inteligentíssimo Doci, também, né? Ele, meu filho. É, é do meu primeiro casamento, né? E aí eu, eu não tinha, eu não Tinha ele. É, e agora veio a Antonella, minha atual mulher também, não tinha filhos, e foi bem legal, que eu queria muito uma. Uma menininha, e ela realmente... Eu, eu falei quando ela ficou grávida, né? Eu falei, ó, oh, você que vai criar, eu vou... Eu só vou brincar, que só vou curtir. <laughs> Já criei o Matheus, ó... Me dispor com ela, eu não vou. Você que faz esse papel, hein? Né? Ele, <laughs> Ele faz a janela <laughs> com o então... Eu só curto, eu só curto ela e. Ela que fica com o papel de ruim. É, nada, é Ela é, é uma belezinha, ela já veio no. <laughs> já veio ao Canindé, já, já assistiu assisti o jogo. Uma querida. E é uma belezinha. Ela fala sempre, me leva lá na portuguesa. E ela é uma belezinha, sou apaixonado, realmente é um carinho assim enorme, né, que, que a gente tem por Não, lá. muito fofo. E aproveitando isso, como que é o trabalho na Portuguesa, Toninho Porque você eu sei que você vai e volta de São José todo dia, isso mesmo? Gente, eu fiquei é, sabendo eu, isso esses é. dias. É, mas essa foi uma opção minha, bem tranquila, porque é. eu sou eu, eu moro em São José dos Campos quando eu me casei, eu, uhum. eu, eu moro fui em São morar Lisão lá. É, uma delícia, é, é perto. Porque a minha esposa tem as, as coisas dela lá, empresa, trabalha lá, trabalhou a vida inteira lá. E, e eu era treinador quando eu me casei com ela, eu, eu a conheci, eu estava ainda no Palmeiras no como diretor. Mas depois eu ia, eu, eu tinha planejado que eu iria ser treinador, treinador. Né? E treinador não tem morada, né? Eu não precisava jogador, ficar morando em São Paulo. E eu optei, e São José para Cumbica é, são 40 minutos de casa, com 50 minutos. Então... Acabei me mudando para lá, mas assim o CT da portuguesa ele é tranquilo para pegar ali. Já sai ali na, na, na Ayrton Senna, na Dutra, e, e não pega tanto trânsito. Assim. Então eu me acostumei. Assim, eu, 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 eu pensei em, em alugar alguma coisa aqui perto do, do, do Canindé, do, do CT, até a minha, minha mulher às vezes fala... Mas eu não, não vejo necessidade, até porque tem minha filha, eu durmo é, todo dia com ela. Ai, que bom. A vejo toda noite. Às vezes, quando a gente tem jogos mais complicados, é, à noite, assim eu fico. É, de vez é, em quando também, de né? De vez não em quando. Um Foi problema, é, né? o acordo que eu fiz, mas é, é só um, é. Dá uma horinha, é, tranquilo. E família é tudo, né? Ah, faz diferença, né? Faz Ainda diferença. mais que andou nela, E ela né? precisa <laughs> também, né? De, é, de muito mim, novinha, tá né? sempre presente. É. Tá é certo. Idade, é. né? O pai tem que estar tá presente. Mas tô agora viu? a gente tem um momento bom, né, Tatá? Ai, meu Deus. Tá preparado? <risos> não. <risos> <risos> Vocês não me falaram nada, então. Tô... É, é. é assim mesmo. Jogo rápido. Vamos pra lá, Rafa. Top 5. Top 5! <laughs> <laughs> Manda aí, Tatá. E é de bate e pronto, Toninho. Esse é, esse, igual, pensar, é, esse é bom saber, hein? Jogador que mais deu trabalho para marcar Miller. Oh. Zagueiro que grita ou aquele zagueiro calminha? Que grita. O melhor jogador da portuguesa que você viu jogar. Oh, a Bene. polêmica. Dene? Dene. É, claro. Ser técnico ou ser executivo? Nossa, difícil. Isso. Eu gosto dos dois, é difícil. Mano. Hoje é executivo. Né? <laughs> o Na época de jogador, qual o técnico mais gente fina que foi para você? Eni Andrade. Gente fina, Eno e Andrade. Cara! de bate pronto mesmo. Ele é. Não fica em cima do muro, não, Toninho. Gente, olha é... só! O cara rapidinho. inteligente, um... rapidinho! <risos> <risos> Se ficar fica em cima do muro. E vamos falar de coisa boa agora, tá Vamos, gente. Vamos fazer do sócio-torcedor da portuguesa. Olha, quero agradecer a galera que entrou para ser sócio-torcedor. Sócio -torcedor. Valeu. Só que a gente, ó... A gente pode melhorar isso pode aí. Pode melhorar isso aí, Muito. né, gente? Ó, eu vejo o pessoal, os torcedores, sócio-torcedores que estão entrando, né, Rafa? Para ajudar também, manda mensagem lá, ajuda outro amigo. Outro amigo entrou já para ser sócio-torcedor. E para ser sócio-torcedor vai aonde, tá www. Somos... Somos lusa.com.br. www.somoslusa.com.br lusa, aí o p... <laughs> que é <laughs> que www.somoslusa.com.br. É. <laughs> Mas ele é gente fina, viu, gente? Parece, ó. Mas ele é gente fina. Então, ó, pra vocês só torcedores, Toninho, ajuda aí. Não é coisa boa, a gente tá precisando. Não, a, precisa, a gente tá precisando. bastante Tem torcedor. muita gente que tem gosta. tem Agora o sócio torcedor O nosso marketing lançou eu vi dos Clubes. Boa, Toninho. Corporativo, o corporativo né? Que a empresa, a sua empresa, pode comprar, Tivemos distribuir lá na feira, distribuir né? para os funcionários, para os colaboradores, né? Não fala mais funcionário, né? É, colaboradores, é, colaboradores, aí, é né? É que nem futebol agora não é ponta, mas é só extrema, só extrema, agora <laughs> os é, é a mesma não, coisa, dos os nomes, ah, né? É. Oi, além de, de ter de entrar no Canidé nos dias de jogos, dependendo do plano que fizer o maior de tudo que eu acho a maior vantagem de toda é ter desconto Nossa, na desconto, loja né gente o pessoal fala ah essa camisa essa caneca ah essa caneca, uh... ai, eu quero mostrar o copo pode mostrar rapidinho tá bom olha é. muito lindo e fora que concorre a vários prêmios Adoro, gente, tem em dias de prêmios. jogos também é, participa gente. Ações, tem, exclusivas. ações exclusivas. <laughs> Tô então, sabendo de uma ação exclusiva, aí mas é. não posso falar de produção. Ah, não, me pode. conta, me conta que então. Não, pelo amor de Deus, depois eu conto, depois você. De <laughs> Toninho, sabe, viu, gente? Então vamos eu lá, www.somoslusa.com.br. Www. Entra lá, seja sócio se torcedor da Portuguesa, que você não vai se arrepender. E temos que ajudar, né? Porque também é fácil você só cobrar e também, né? Não. Fazer a sua parte. Todo Exatamente. Mundo a sua parte. Toninho, a gente recebeu uma pergunta aqui. Vou fazer para você, tá? Mandei. Você se surpreendeu com o que encontrou na portuguesa? Porque a gente imagina que vem de fora, muitas vezes pode ter uma percepção errada do atual momento do clube, que passou por dificuldades tremendas nos últimos anos. Eu me surpreendi positivamente, bastante. uma Tanto... outra ideia de fora? É, porque as notícias eram muito ruins, né? Eu, eu, eu digo sempre assim, não pode ter vergonha disso. Claro. Vários clubes vários clubes tiveram é, muitos problemas, né? é, queda de divisão, não é, não é exclusividade da portuguesa. Eu acho que é legal no olhar para a capacidade de se reconstruir que a comunidade, as pessoas que gostam do português estão apresentando, né? Isso é muito melhor, né? Porque eu, quando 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 eu fui tive a primeira reunião com o presidente, ele já me causou uma impre, boa impressão ele. Uhum. Nós, nós tivemos uma primeira reunião fora do, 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 do Canindé, fora do clube. E eu gostei muito da, da forma como ele pensa o futebol, né? Na forma muito atual, muito interessante e eu comecei a me interessar pelo projeto dele. E aí, ao conhecer a, as estruturas, eu conhecia, claro, o Canindé né, jogando. Né, não via todo aquele espaço que tem lá. Uhum. Né, é impressionante. A, esc a escadaria que leva à sala do presidente me impressionou. É, né, é. Então, aquela aquela suntuosidade, isso me impressionou. E, e aí eu fui para o CT. O CT eu tinha feito um jogo-treino quando eu jogava ainda. Só tinha entrado lá assim. Então, eu conheci pouco. E eu me impressionei muito com o CT. O CT tem capacidade de uh, abrigar um grande centro de treinamento moderno, atendendo a várias demandas do futebol, inclusive feminino, hoje em dia. É muito interessante a localização, próximo do, de Cumbica, facilita a logística, né? É, quando você está nessas competições uhum. que, que tem muita viagem, nacionais. Então, assim, eu, eu vejo. Eu me impressiono, me impressiono no primeiro momento quando eu chego positivamente. E isso é... eu, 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 o que, que eu fiz? Quando eu comecei a contratar, depois que eu conheci, comecei a, uhum. a ir para o mercado contratar Série A2 para a Série A2. Eu pedi um vídeo. Da... Há um vídeo que vai ser bem melhorado. Bem né? melhor, calma. <laughs> calma que... Teremos tá surpresas. <laughs> Mas existem algumas imagens de cima <laughs> sim, mostrando o CTs sim, eu, é. e eu mandava para uhum. o jogador, para o agente, quando não tem agente, jogador direto. Que, assim é? como o tinha essa ideia, a trazer o jogador, os jogadores também deviam ter essa ideia meio errada do que o atual momento hoje o da que portuguesa. Fala é né? importante você... É Quando o presidente Castanheira assume, isso, ele, ele já tem tido alguns bons resultados. Né? Isso já está disseminando, isso já vinha. Alguma, o jogador fala com o jogador uhum. então ah o presidente lá é sério paga em dia um boca paga, a boca respeita né, né? Uhum. Uhum. não é o um pagar em dia mas é o é. respeito né Sim, gente respeito. Pô, o cara trabalhou quem quem contratou foi o dirigente não não é, não é a responsabilidade do jogador estar ali Sim. é do dirigente é ele que trouxe Sim. aí eu trago o cara e não pago isso não, não existe, né? Não, não existe. Então, isso chama-se respeito e é o ponto de partida de qualquer é, boa reconstrução sólida. Uhum. É o ponto de partida. É melhor gastar menos e, e, e cumprir as obrigações. Ter um time mais modesto, humilde, tecnicamente, que esse time vai ser vencedor. Uhum. Se você traz só craque e não paga, ele não vai ser vencedor. Sim. Né? Então, está no caminho certo. E aí eu vi a estrutura repetindo. Claro que, na minha opinião, por exemplo, faltam, faltam vestiários para o sub-17, sub-15, algumas carências. Ele tem que ir devagar, né? Aumentar Dorninho. refeitório, é, uma reforma uhum. aqui, outra ali. Mas é um ambiente, por exemplo, é, físico que nos dá uma felicidade de trabalhar. Lá tudo, todos os funcionários trabalham muito, é bem cuidado, é um ambiente muito saudável. A gente gosta de trabalhar na no CT da Portuguesa. Isso é não. Legal eu tô falando a gente Português. porque é verdade, não tô falando eu podia falar Sim, eu gosto. que é uma equipe. Mas todo mundo gosta. Claro uhum. que os resultados ajudam, né? A gente indo bem, fazer oh, boa. É. Uhum. Nós perdemos duas partidas esse ano, né? É, então isso ajuda mas o, a, a, a gente zela pelo bom ambiente. Se um, se um colaborador não, né, um atleta, um colaborador não está alinhado com aquilo que a gente pensa de boa prática, de bom ambiente, a gente não, ele não fica, né? Então isso contribui também, né? A gente valoriza a contribuição dos, dos colaboradores do CT. Se a gente, se o time ganha, eles também ganham, né? É, não era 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 diferente era uma divisão diferente antes de eu chegar é, jogador que não era convocado tinha um, uma um certa premiação diferente dos colaboradores não hoje o jogador que não é convocado ele tem a, o funcionário o colaborador tem a mesma remuneração uma participaçãozinha é, na premiação se a gente ganha enfim tudo isso foi igualado para que a gente Realmente mostra nossa gratidão pelos colaboradores. Então, isso torna um ambiente muito Legal. saudável. É. E falando em premiação, eu queria que você contasse para o pessoal ali. É que às vezes né, a gente fica. Mas eu queria que você contasse para o pessoal que teve premiação no CT, não foi? Como é, é que foi? Conta aí pro pessoal. É, foi uma coisa muito emocionante. Assim. A semana passada, a gente já tinha encomendado né, através do presidente, da dona Camila, esposa do presidente. Que cuida dessa área. Quando a gente ganhou o título, é, nós eu pedi ao presidente, lembrei, ele sempre solícito nessas questões, né? na hora, assim, né? Falei, presidente, a federação dá um número limitado de número de X, eu ia falar, né? Limitado de, de, de medalhas. E eu acho que todos os colaboradores têm que ter essa medalha. Vamos levantar o custo disso né, e, e ver se o senhor concorda em, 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 em fazer essa compra, esse investimento. Isso é investimento, né? É. E ele concordou, é um, é um valor que dava para o clube fazer. Aí demorou um pouco, é isso que eu estou contando toda essa história, porque o fornecedor demorou. então ah, Mas entregou. E na semana passada a gente fez essa surpresa: nós nos reunimos, reunimos o grupo de jogadores na no, no Gramado e de surpresa chamamos os, os colaboradores né? da cozinha, da, que, que cuidam do, do gramado, da manutenção, né, que da bacana. portaria e, e Nossa, eles é receberam legal, um abraço beleza. e um envelope. Nesse envelope tinha a medalha do título e uma carta de agradecimento do presidente, assinada por ele. Então ah, isso é muito bom. foi assim emocionante e assim eu Assim, esses momentos são impagáveis, assim, são inesquecíveis. E teve um funcionário, que eu não vou revelar o nome, mas um funcionário dos mais antigos, acho que ele é o mais antigo. Ele falou: Toninho, com, com, com lágrimas nos olhos, assim, me puxou de canto. Ah, isso mata, <laughs> é complicado, né? é complicado. Eu já até né? fiquei... Ele falou Sabe assim: ó, eu, eu, eu ganhei cinco títulos, aqui não sei o um número mais ou menos que ele falou, e isso nunca tinham feito comigo, né? Então, porque assim, o, o funcionário, o colaborador, ele trabalha muito, né? E ele é anônimo, muito. né? E tem que ter e esse reconhecimento ele... mesmo, né, Toninho? E o pessoal da lavanderia, né? E, e ele... Ah, posso mandar um beijo para as meninas da, da lavanderia, é. todo mundo. Dona Sônia. beijo, Dona Sônia. E, e a Elane. Elane. E, e, ele, e ele, e ele pode chegar na casa dele, pro filho dele, e falar: olha a medalha aqui de campeão. E aquilo nunca mais vai sair da casa dele. Ele vai, Sem eles ele também vai, não vai, dá, Ele vai, pra ele ser vai deixar esse mundo. Os netos vão olhar aquela medalha. É impressionante o valor disso, sabe? É um símbolo, né? É um símbolo. Então, foi bem legal. Que legal, que legal, Tania. Que momento, que momento do nosso programa, Tatá. Até tomar uma água aí, então vamos tomar uma água aqui. Vamos tomar não, uma foi... água. <laughs> é foi bom, bem legal mesmo e é, bom, e é bom torcedor saber dessas coisas é bom por isso que o LusaCast vem para isso exatamente gente, para aproximar isso. o pessoal de dentro da, da portuguesa jogadores dirigentes o presidente enfim os funcionários para perto do torcedor para vocês saberem como o trabalho que está sendo feito no dia a dia, né, Tatá? A gente também quer agradecer muito vocês, colaboradores, a equipe toda da portuguesa. Eu conheço todo mundo. Eu abraço mesmo, beijo todo mundo, gosto de todo mundo. <laughs> Porque Até do eu Marcão, beijo... que te dá bronca? Ah, mais ou menos. Você tá bronca 24 horas por dia, nem, nem fale. De todo mundo mesmo, gente. De todo mundo, todo mundo é, é o pessoal da limpeza, o pessoal da cozinha. Todo mundo é campeão, gente, obrigada é mesmo, de coração, e a gente só tem que agradecer. É isso mesmo. Né, Rafa? É. Toninho, voltando agora um pouco pro time, é, no pós-campeonato da, da Série 1 agora do Paulista, a gente teve o acesso, graças a Deus, fomos campeões, e vocês optaram por manter uma boa parte desse elenco, né? E aí a gente sabe que quando acontece isso, os jogadores são valorizados, né? Sim. Pela campanha que fizeram, enfim... Como, como que tá sendo como foi manter esse time a, a, a espinha dorsal e acho que perdemos o que três titulares se não me engano como que é manter esse time agora na Copa Paulista como olha foi, é... sim primeiro que o grande o grande é, é uma vantagem ficar na Portuguesa hoje né é, por quê pois justamente pelo que nós falamos o compromisso com a seriedade os compromissos em dia e a possibilidade de um a um aí na porta, né, o ano que vem. Eu acho que alguns atletas pensam, a gente sabe que eles pensam nisso, né? Alguns uhum. não pensaram, tiveram proposta e saíram. O que não não, não não me traz nenhum tipo de sentimento ruim. Uhum, claro. Né? Imagina. Sabe o que é a melhor, gente... Né? É. E a gente chegou até a diminuir o salário de alguns. É, o que, que você tem que fazer às vezes é, de repente, esticar o período. Né? É, você não dá o aumento necessário porque o campeonato não permite. Você não tem receita, né? É, não tem cota nenhuma. É só bilheteria mesmo. Por isso que torcedor, sócio torcedor, por favor, compre. Porque é. É, a gente precisa do torcedor nesse, nesse campeonato. E ele gera receita para a gente poder pagar. E dos patrocinadores, né? Estrela Galícia, enfim, São Cristóvão. Todos nós é, agradecemos muito as empresas que estão conosco, né? Uhum. Então, assim, e as é... que vão entrar também. A gente pode, oh. pode entrar em contato com o marketing. Que a gente, ó, a gente <laughs> é. tá aí preparado para tudo, hein? <laughs> também é... Então, Rafa, a gente o jogador ele, ele percebe onde ele está e alguns aceitam uma redução. É, ou uma manutenção. Em alguns casos a gente aumentou, porque a gente também tem nossas. Tem que valorizar quem rendeu, que Sim. talvez esteja com o um salário um pouco defasado. Uhum. dá um aumentozinho aqui, outro ali. Foi tudo conversado com o presidente e, e a gente não tinha. A gente tinha dois planejamentos. Embora, quando eu fui contratar o Sérgio, nós fomos contratar, eu falei assim: ó, eu vou te falar o plano A e o B. O A é subir. É, o B não tem é só o A cara é só o A <laughs> temos o um A ué, ué. é o A é o A foi verdade se velho, <laughs> nós vamos ter que subir de qualquer jeito né mas assim aí mas no, no, nos números a gente fez um planejamento é, caso é. não tivesse subido Teria que realocar alguns atletas no mercado, prospectar outros clubes para aliviar mais a folha. A, a folha. partir do momento que a gente sobe, a gente sentou novamente, porque Cheio a gente do... também tem que ganhar a Copa Paulista, né? Tem que ganhar de qualquer jeito, é só o primeiro lugar que nos interessa. Que é, que então, vagação, aí a gente saber. entendeu a muito custo, muito justo, muito sacrifício, trabalho do presidente de conseguir recursos, que ele é sensacional nisso, né? Se não fosse ele, ele é o mentor Sim. de tudo isso uhum. e o responsável. É, ele fala: pode tocar, Toninho, vamos tentar manter esse grupo. O Sérgio também é um luxo, nós temos ele na, Sim. na, na, na Copa Paulista. Foi ventilado o nome dele até no. no é é Santos, um luxo, né? né? Então. É, mas a, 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 o presidente entendeu que isso. É, é, a continuidade por si só é uma palavra que tem que ter muito cuidado. Eu falei isso até com os jogadores na representação. A continuidade da pessoa física, fisicamente, uhum. é uma coisa. Ah, nós vamos manter o grupo. Eu quero manter o grupo e o comportamento igual da dois. Uhum. O mesmo grupo sem o mesmo comportamento não me interessa. Não me interessa. Claro. Sem a mesma ambição não me interessa. Então tem que, tinha que ter aqueles caras com aquele comportamento também, que é o principal, inclusive. Uhum. <laughs> então a gente da, é, construir esse, esse, esse espírito vencedor foi importante, e a gente mantendo esse, esse grupo, a gente consegue meio caminho andado para uma outra conquista, para uma outra boa campanha. Né? A conquista tá muito longe. É muito longe, difícil de falar, uhum. por causa dos adversários qualificados. Sim, Mas claro. assim, é, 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 já ajuda muito, né? Já ajuda muito, porque o treinador conhece aquele jogador, sabe onde ele rende mais, como ele rende, em qual, em qual sistema tático. Tudo isso, né? A gente já conhece o caráter do jogador, a hombridade dele, se ele entrega, se ele não entrega. Então, isso ajuda. Aí nós conseguimos... É, eu acho também que... Desculpa, estou me alongando. Não, a, imagina. A reposição foi muito legal. Eu gostei muito da reposição. Foram cinco contratações, o Gustavo Custódio, o, o Richard, dois atletas de velocidade que vieram para o lugar do Luan e do, e do França. Uhum. Né? E nós tínhamos que trazer alguém para... O França volta para o Paulista, né, que ele foi emprestado o Gustavo França. Ninguém ninguém está garantido para o Paulista. Ninguém. Uhum. Mesmo quem tem contrato. O tá. Daniel Costa, o, o França tem contrato. Tá. Ninguém. Uhum. É, o que vai mandar nisso é a performance. Uhum, tá. Entendi. Né? Legal. É, pode ter contrato e não ficar. Uhum. Sem emprestado, uhum. enfim. Né? É, nós temos que monitorar o que a gente vai fazer no segundo semestre, nesse campeonato na Copa Paulista. E o França lá no ABC, como ele está jogando, né? É. Eu assisto os jogos da ABC para avaliar o Patrick no França, né? É, e preciso ver como noção, eles vão, é. Patrick, né? Enfim, é, é, como que eu vou te dizer? Então, é, eu acho que foi difícil manter financeiramente, Imagina. mas nós conseguimos, assim, com muito custo e muito trabalho do presidente. Ele é fundamental nessa manutenção, Sim. porque ele, ele é um, a gente está muito próximo sempre, né? Uhum. A, gente, a gente se deu muito bem, né? É, isso é importante. Nossa, isso é impressionante. Uhum. O alinhamento que eu tenho com ele, o respeito que ele tem por mim e eu por ele, né? Uma pessoa extremamente capaz de estar no cargo Sim. que ele ocupa. E, e eu já passei por muitos presidentes, né? Como treinador, como, como gestor. E as experiências boas que eu, que eu tive, ele, ele ele tá nesse patamar assim, com em termos de educação, de postura, de, de compreender, Demais. de ponderar, é. de, né, é, é é, nós não tivemos tivemos reuniões difíceis? Sim. Mas Sim. Na mas eu que Teve que foi... reunião que eu não, não dormi. Eu fui para casa, não dormi e voltei lá. Eu falei o presidente, não vai dar. Mas eu, eu, <laughs> eu Dar acho... mais um dinheiro aí para montar <laughs> esse time. Né? Toninho, eu acho que e, esse Toninho tornejamento... já me negócio de bicho, meu, ele é duro, ele é firme, ele, ele é, duro, é E mas ele, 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 ele raciocina, ele ouve, ele, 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 quer ser convencido. Ele precisa ser convencido com com que é o adequado, né? Sim com é, argumentos sólidos e então assim tivemos reuniões nosso início não foi fácil gente assim nessa questão de porque é apertado para ele a gente entende Sim. né e, e a gente também eu tenho uma leitura do campeonato na minha cabeça né porque eu já fui campeão da A2 graças a Deus como treinador no Santo André você tá transitando nesse meio e você tem um, uma noção, né? Ninguém é perfeito. A gente tem uma noção, ó. Isso aqui dá pra subir. Uhum. Isso aqui, subir, vai ser um milagre com isso aqui, pagando isso, né? E isso aqui você vai cair. <laughs> então, isso Já aí dá sabe. pra fazer. É, né, Ô, Toninho, dá pra fazer. Falando em noção, você esperava, você tinha noção de ver o Canindé tão lotado com gente que foi contra o Rio Claro e o São Bento? Você ah, isso... tinha essa noção? Total, total. Isso eu previ, inclusive, nas... nas foi como é muita que a gente fala? Gente, muita né? na, gente. Nas prévias ali, antes dos jogos, né? A gente brinca, né? Quando você acha que vai ter? É. eu cravei isso, esses, esses números aí. Eu cravei, assim. Não que eu conheça tanto o português, Sim. mas eu conheço a história. E lá na montagem, é legal você perguntar isso, porque na montagem do trabalho, no planejamento, eu... Uma das coisas que eu falava muito, sempre, com o presidente, depois com o treinador, nós temos que terminar em primeiro, na primeira fase. Nós temos que ter essa ambição. O título, o acesso vai começar aí. Por quê? A pandemia vai acabar, o público vai voltar e nós somos a maior torcida disparada do campeonato. E esse público vai voltar sedento. Vai voltar Ai, sedento. E nós vamos estar num ambiente de decisão o segundo jogo em casa que até o juiz vai sentir pressão. Pode pôr Klaus aí que vai sentir pressão. Uhum. Porque ele sabe a história da portuguesa. Sabe? Não que, o, que vai errar a nosso não, favor, não, sim, não é isso. Sim, não. Mas assim, a gente não vai ser prejudicado. O, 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 o nosso jogador vai, vai, vai ser motivado, o sim. outro jogador vai se sentir incômodo. É tudo isso que envolve uma casa lotada. Né? Então, nós previmos isso lá atrás. Ninguém tem bola de cristal, não, mas é o que estava se configurando. A pandemia se arrefecendo, graças a Deus, né? Fico aqui minha, minha, minha solidariedade, quem perdeu parentes e amigos. Sim, A, sim. a, a, a pandemia arrefecendo e aconteceu exatamente o que a gente, a gente conversou sobre isso. E a, conseguimos alcançar a primeira colocação e decidimos tudo em casa né, até sim, o final. Uhum. Então isso foi sensacional. Sim, porque foi. ajudou muito Nossa. o torcedor no estádio. Eu preciso falar assim, porque eu fui jogador. Transfere a energia para o campo. Sim. Isso não é uma lenda, é fato, porque eu já senti lá dentro. E quanto mais eu tiver. E a torcida ia nos jogos fora, a gente sentia. É, né, a gente via o esforço dele. Pega onda, domingo de manhã, vai lá para leme aquele calor. É, e a torcida nossa lá. A torcida é nossa lá, fazendo barulho cantando, hum, e cantando. Parabéns, torcida. Foi, foi? Ah, culo, é, você essa foi, Rafa? Nossa. Peguei no cu. Você foi, Também tem surpresa para você aqui. Você não foi. Ah. Ah. Falando em torcedor... <laughs> é. Fique esperto e é. tentado. Né? É, tem uma para você da a pouco. Bom, falando em torcedor, olha é. só. Eu queria bom? fazer o nosso merchan, claro, você torcedor. É estamos ali e a gente também estava falando de pandemia que ainda existe né algumas pessoas que não podem sair de casa somos luzestore.com.br se você quer adquirir a sua caneca mostra lá Toninho mostra lá para sua câmera olha que linda essa caneca gente o nosso copo esse é novinho olha que coisa linda o meu querido Leão claro tá aqui para as crianças Toninho que a gente tem de criança graças a Deus a gente está conseguindo Trazer os jovens Tem Eu já tenho crianças. uma roupinha baby já aqui, tem... eu, ah, eu, então tá eu fui lá na é. Agora é tudo baby. Amigo meu foi lá na loja. Amigo meu, torcedor da luz, já lá na loja da Somos Luz Store e comprou é o kit baby. Já me deu de presente. Deu. Então, Joaquim, quando, é muito quando nascer fofo. já tem a roupinha da luz ali. É muito <laughs> fofo. Olha, pra você que não pode sair de casa, somosluzesstore.com.br e pra você que já pode passear, é só ir lá no Canindé. Tem a loja física pra você. Tem tudo lá, viu? Tem a camiseta, Tem a caneca, tem o copo, tem os nossos mascotes que tá ali em cima, olha que coisa linda, feita. É de crochê mesmo, né, produção? É... é isso mesmo, né? de crochê, olha que coisa mais linda, gente. É muito bom. Ó, tá aqui, tem muita coisa, Ó, tem, a gente muita tem, coisa loja, tem muita coisa na loja, muita coisa. Tem muita coisinha aqui, né? Mas tem muita Sim, coisa. Tem as muita camisetas, coisa. tem a nossa, tem a nossa, a nossa marca, a 1920, tem as casuais, tem as profissionais, tem tudo e você encontra lá. Então mais uma vez www.somosluxstore.com.br ou corre lá você que já pode passear e curtir a nossa loja física lá no, lá no Canindé. É isso aí, Rafa. <laughs> é isso aí. <laughs> Toninho, é, hoje você tem aí na comissão técnica o Denis, o Ivan, o Sérgio, o Eduardo, todos que você conheceu como atletas, né? E atuando muito aí ao lado, algumas vezes até contra eles, né? e isso ajuda no ambiente de trabalho é, ter essas pessoas em que você já já conviveu lá atrás ajuda ali para fazer um esse trabalho excelente que vocês estão fazendo ajuda muito mas não por ter conhecido porque tem muitos uh, eu, eu fiquei com muitos profissionais quando eu cheguei que eu não conhecia que já estavam no clube uh, na área médica na área de supervisão o Fábio não era não fui eu que trouxe uhum. Em vários outros, vários outros. E, e, e esses que, coincidentemente, eu já conheço, é, eles têm muita capacidade. Né? O Ivan foi auxiliar do Dorival Júnior 12, 13 anos. aí Desde que parou de jogar, uhum. ele, eles, ele, ele fazia parte da comissão auxiliar principal do Dorival. Eu já foi treinador do Taubaté, também ele. Já foi campeão da Copa Paulista como treinador do, São, do Santo André, uhum. o Ivan então ele é um, é um eu preciso é, o, o Eduardo é um zagueiro ex zagueiro da Portuguesa Sim. Uhum. jogou comigo no no, no no Palmeiras conheço eu conheço muito querido é para ajudar nos ajudar no sub 20 na montagem ajudar o Alan é, eu dou minha carteira minha conta bancária para ele então um cara é acima de qualquer suspeita é na parte de honestidade é mesmo a, além do olho né ele foi formado na Portuguesa isso é importante são critérios que a gente adotou. Coincidentemente, também conhecemos a pessoa. Isso uhum. é importante, é, dependendo da função. Por, tanto é que eu trouxe o Ramon agora para a supervisão do, do futebol profissional, e eu nunca tinha trabalhado. Quer dizer, eu tinha trabalhado com ele como treinador. Ele foi diretor jurídico do 15 Brasicaba em 2015, mas uhum. muito breve né? um paulista. E ele se tornou executivo no 15, estava todos esses anos no 15 Brasicaba e ele veio agora como supervisor. É muito importante, isso, isso também é estrutura, as pessoas. Né? Então a comissão técnica ela precisa ser estruturada, a comissão técnica fixa. Né? Uhum. Então nós trouxemos, depois da série A2, o Ivan e o André, o André é preparador físico. É, é fixo do clube. Uhum. O, André, o André é filho do Luiz Carlos Ferreira, ex-treinador. Tem muita experiência. Ele já rodou bastante, foi primeiro preparador físico na Série B o ano passado no Confiança. Fez um trabalho muito bom de recuperação uhum. junto com o treinador. Mas acabou caindo, mas eles pegaram muito embaixo, recuper, ganharam muitos pontos. E ele é um, um, um preparador físico que vem nos ajudar, vem encorpar, veio encorpar. E o Ramon foram esses três que chegaram agora. Uhum. Uh, juntar-se aí a, a, a estrutura que tinha da dois muito boa eu tenho dois profissionais na na fisioterapia que vieram dos Santos trabalharam no São Paulo já então são dois profissionais você vê a gente isso tudo é estrutura e o jogador dá importância para isso por exemplo os dois jogadores nossos zagueiros que tiveram cirurgia uhum. infelizmente eles não pararam um momento de tratar desses dois. Esses... Nós tivemos folga aí, liberamos Sim. o elenco, claro que eu fiquei uhum. trabalhando, presidente, tudo. Sim. né? Nós não tivemos não para, folga. Né? Mas é, nem queríamos. Mas, mas o elenco foi de folga, claro. E, mas esses dois atletas sendo tratados Sim. pelos dois fisioterapeutas, pelos três, o Júlio também, que já vinha da outra gestão. Uhum. É, não, gestão não, da, da outra gestão do futebol, né? Uhum. Eu, eu era o mesmo presidente, mas, mas sem a minha presença. Então, é um trabalho assim, a gente olha muito a capacidade sempre, né? Você tem carta branca, Toninho, para tudo isso, com a diretoria? Não, Como nunca. Como é relacionamento? Nunca, a carta branca. Disso? Carta não. Branca não é uma coisa que eu quero, eu acho que não é adequado. Ah, o termo, né? Uhum, uhum. Sim. Embora ele seja bem sim. falado no futebol, mas é, é. Tudo, tudo tem que ter a palavra final do, do presidente. Legal. Tudo. E é assim que tem que ser. Então a gente conversa Muito sempre, bom. tem reuniões semanais. É, nunca falha, toda semana a gente está reunido e eu o consulto na hora de tomar uma decisão mais é, no alto escalão uma decisão estratégica sempre sempre ele me ajuda muito ele que tem que dar o, uhum. a decisão final sempre isso nunca pode ser de um executivo eu não eu sou contra Ai, legal. A, gente, a gente tem autonomia né? eu uhum. não vou levar tudo para ele eu decido as coisas que não eu sei que não preciso dar eu já conheço ele a linha de pensar né e aí eu tomo as decisões né? que eu preciso que eu sei que ele que eu não preciso levar não posso incomodar ele ele tem acordo trabalhista acordo do para fazer correr atrás do patrocínio tem o clube todo né? ali é, demandando é muita coisa, ele é, né, bastante coisa, é muito marketing então os meninos do Marco dão muito trabalho para ele. <laughs> Brincadeira. Vamos puxar a então, orelha deles. Então... Mentira, esses meninos trabalham muito, é, gente é do céu. Então, já assim. a falei que as esposas já tão, Já vão dar carta... Carta família. Da família. a carta vermelha. A gente tem. A gente tem autonomia e respeito, o que para mim já é já o suficiente. Mas a palavra final. Sempre do é. presidente. Sempre. Sempre. Agora, falando um pouco assim do, de, de elenco, a gente está chegando quase ao final, não é isso, produção? Estamos quase chegando ao final do programa. Nossa, esse é, esse, é meu Deus A gente do sabe céu. da limitação financeira que tem a portuguesa hoje, né? E que precisa às vezes precisa ser inteligente e sair às vezes na frente de, dos, dos concorrentes, né? E sua cabeça, Toninho, já está pensando ou ainda está muito cedo já para a gente pensar na. o time, a formação. a montagem do time. a montagem né? do time para a Série A1. Do ano que vem. Olha, Ainda to... tá cedo. Não, tô. Não, tá totalmente na minha cabeça, tá totalmente na ONU é. também, Oi. né? E o do, do dirigente hoje, ele, ele disputa um campeonato e monta pra outro. Isso é uhum. normal. Não é de hoje, não. Isso é. Por exemplo, uhum. eu, na época que eu tava no Palmeiras, tem 12 anos, né? 2007, 8 e 9 eu fiquei lá. Uhum. Eu jogava uma competição e, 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 e poderia perder um jogador na janela que tava chegando. Então, você já. Não tem como, né? Até nesse lado, você pode ter que vender um jogador. E eu já tenho que ter substitutos ali, né? Porque você tem que ganhar tudo. Você tem que ganhar o campeonato, você tem que ganhar todos os campeonatos que você disputa. Uhum. A verdade é essa. Não tem outro caminho. A gente tem que tentar sempre. É o que o torcedor quer. E que a gente. Vou ser sincero eu também. É. Eu também. Todo mundo. É? A gente quer ganhar tudo. Eu vivo disso. Claro. Eu não vivo do futebol, eu vivo de, de vitórias, é. conquistas. Não vivo de futebol. Isso é muito difícil. Você vive de ganhar. Se eu vivo do futebol, mas sempre perdendo eu vou ficar sem emprego. Né? Eu vivo de conquistas. Então, é muito claro isso para mim. Na minha, na, né? Então, assim, a gente pensa, mas eu, eu, mas eu tenho que resguardar o meu ambiente de Copa Paulista, que se você não tem foco, você não ganha. Né? É, Agora, pensa lá na frente, é, então o eu, não, eu não falo isso toda hora com o Sérgio. Se a, a hora que a gente começar a falar, vão ser em reuniões só para tratar disso e encerra uhum. ali, não você não me vê no vestiário. Falou oh, Sérgio e aquele jogador? viu um jogo ontem. Agora eu chego em casa e vejo vários campeonatos vários campeonatos que já tem jogadores que talvez eu tenha que buscar. O clube tenha que buscar ali. Vejo o jogador como está tá atuando em várias competições, em várias, né? Então, é, enfim, isso não tá desde que a gente subiu a gente vai falar de um. E aí é um jogador. Agora difícil. vai falar com responsabilidade, com organização, uhum. com respeito aos atletas que estão aqui, né? Muitos deles vão estar, tenho certeza, na um, né? Uhum. Então, é, tudo isso acontece. Sim. Ponto. Sei que a gente tá chegando ao fim, mas só uma, uma, uma última Ponto. questão. E o jogador esse, pra série 1? Esse, um... esse rabo, gente. <laughs> eu vou apanhar do bolso escolher... assim. <laughs> Escolheu a pessoa perfeita. <laughs> Ele arranca umas uma perguntas, Toninho, do bolso. <laughs> do nada. Só... É, a produção vai acabar, eu vou colocar ela panda. Tá certo, rapa, dia. tá não, certo. Mas antes de rapa, terminar, eu prometo que é a última, gente. <laughs> é, e o jogador que traz pra uma série 1 tem que ser diferente de uma série 2 ou não? Boa. Ah, eu vou olhar mais para o conjunto, conjunto sempre. É importante o trabalho, a... o, o projeto como um todo. Não olho dessa maneira, sabe, uhum. Rafael? Porque senão a gente, a gente vê todo momento o jogador que nunca jogou uma competição brilhar nessa competição. Exato. É importante ter o trabalho, uma peça, isso é mais importante. Uma peça encaixando na outra. É, um time um time um grupo que está no nível daquela competição um Legal. grupo não é esse atleta ou, ou, eu vou ser sincero se a gente começar a falar já falo para torcida ah não tem que fazer aquele nome aquele nome não é assim isso não é campeonato a gente tem vários exemplos a gente assiste ah, esse nome vai fala o jogador de nome ele estiver rendendo, tudo bem. Uhum. é Rendendo, encaixar no que a gente pensa de comportamento, tudo bem. Mas é um campeonato muito rápido, é muito exigente, o nível, o sarrafo subiu, vai subir. E, e um, antes de nomes, eu acho que é muito importante o, o nosso projeto de grupo, de coletividade, de, de metas, de exigência, de comportamento, sabe? Eu uhum. acho. Aí a gente vai. Acho que isso faz todo mundo render mais, sabe? Uma peça se encaixando na outra. Uma boa liderança, um belo treinador que conhece a competição. O Sérgio já, já foi semifinalista. Inclusive, eu fui o outro semifinalista, perdi para ele. Uhum. É, na um, né? Grêmio Prudente e Santo André em 2010. Então é um, é um cara que conhece a competição, o lado bom e ruim também. O lado bom e ruim, né? A gente já conheceu Sim. o que não fazer também, né? então Essa é, gente não pode fazer é nós temos é, tudo isso tá na nossa cabeça mas não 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 será assim a ah, temos que trazer aquele jogador porque ele é, ele é muito diferente não esse grupo aí é, ele é de a um esse grupo que Sim. tá aí é. ele é porque ele ele não tá na um uhum. não esse time tá 1. ele foi o melhor é Time disparado da sim, série 2. Disparado. Então ele está na 1, um, então é um time de um. A1. Ah, alguns ajustes, sim, nós vamos fazer, sempre tentando melhorar, tornar a equipe mais forte, mais forte sólida, isso. mais decisiva, Decisivo, mais competitiva, é. É. sempre é, olhando para isso, sabe, uhum. Rafael? Eu, eu tenho essa preocupação como gestor sempre, é muito importante uhum. para mim. Não individualizar as coisas. Oh, eu vou trazer agora, oh, nós estamos na uma vamos trazer aquele jogador que veste a camisa e decide sozinho, ele não, não faz nada. Não é, então não é isso Bom, que gente. dá força para um, um clube, sim. E sim uma estrutura de trabalho. Eu acho, acho mais a minha ideia, vai mais. A minha cabeça vai mais por aí. Bem, legal. Muito legal. Toninho, antes da gente terminar de encerrar. Oh. Ah. Só, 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 só complementando, Pode. né? Diga, diga. Eu, diga. eu adotei esse essa raciocínio pra montar o time do A2, mas era fundamental ter o Daniel Costa. Você tá entendendo? Sim. Tem que ter um cara que é um tecnicamente. Um, tem um pensante pensante. É, ele Camisa já é nosso, pensante. né? Ele já é nosso. Ele tem contrato novo. Então, assim, mas. É, isso vai aproxima um pouco da pergunta que você fez. Eu, eu, eu na ele, para trazê-lo, eu fui agressivo. E compensei em outro lado. É isso que você quer saber. Cê, entendeu? É. Não, não é que, ah, não, todo mundo igualzinho, normal. Não. Não. Tem que ter esse cara. Uhum. Né? Concordo. Mas desde que ele renda, que ele produza. E Sim. ele produziu, ele foi o melhor jogador da competição. E, e a gente lá atrás, na hora de fechar, falou: não, não, não esse cara eu tenho que dar isso aí eu eu, eu eu economizo em outra ponta aqui em outra posição mas esse cara eu tenho que ter isso foi, isso foi feito foi, foi assim que aconteceu uhum. que legal Toninho é legal Pô, é muito é muito bom né muito o torcedor bom. ficar sabendo de tudo né Toninho eu queria que você mandasse um recado aí para torcida o recado eu acho que antes do recado eu queria mostrar minha gratidão que legal porque Uh, a gente sabe onde nós estamos trabalhando, a gente sabe o tamanho deste clube. A gente nasceu para o futebol é, entendendo o que é a portuguesa. Então, para nós, quando eu fui contratado, isso fica claro 24 horas fica na minha cabeça. A responsabilidade com as, com as coisas do clube, uh, não importa que eu não tenha jogado aqui. É, mas importa que eu sei a história do futebol brasileiro e sei da minha responsabilidade, a responsabilidade que me foi dada pelo presidente, pela diretoria. Então eu gostaria de agradecer, porque nós, no início, a, a torcida organizada pediu uma reunião comigo e com o Sérgio em dezembro. E, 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 e eu e ele tivemos uma reunião com eles e falamos vamos nos alinhar porque é muito importante que nós criarmos uma atmosfera de união trazer a torcida para o campo é, levar o jogador para a arquibancada é, atendermos as mídias lusitanas que cuidam da portuguesa que viajam sem ter muito recurso cobrem, levam informação ao torcedor, nós fizemos isso também vocês sabem disso Sim. então a, esse projeto deu certo é, é lógico que sempre o, o campo precisa responder, né? ajuda mas a gente, a gente tinha essa confiança, então é, a torcida compareceu, nos ajudou muito nesse campeonato que a gente conquistou Continua Feliz. nos ajudando, porque eu não vou esquecer. Eu não esqueço essas coisas. Que é raro. Nós perdemos a estreia no, no Caniné da Copa Paulista, saímos aplaudidos. Olha isso. O time saiu Sim. aplaudido. Então. Essas... Eu estava lá. Eu vi, você estava vaiando. Não não! não. Então, não, não, não. É... Essas, coisas, essas coisas são raras né? e marcam, e isso ajuda. Então eu sou grato agora Ai, eu bom. vou pedir é, o de sempre né que realmente a gente vocês compareçam ao, ao, nos apoiem dentro do possível eu sei que a vida tá difícil né gente é. Pós pandemia todo Exato. mundo com, com muita dificuldade uhum. mas assim a gente pede dentro do possível de vocês do torcedor é, porque é uma coisa que você pode ter orgulho a honestidade deste trabalho a responsabilidade desse trabalho. Não é só na entrevista, não é nesse bate-papo, não. Ele acontece todos os dias dentro do CT da Portuguesa, dentro do Canindé. É impressionante o que a Portuguesa está passando com profissionais, com dirigentes do estatuto que eu conheço, vice-presidente, é o Dunga, dona Denise, enfim, eu vou esquecer aqui alguns. É, são sensacionais. Assim, a Portuguesa está em boas mãos, e nós vamos tentar entregar muito mais ainda enquanto estivermos aqui. Esse é o nosso objetivo, a nossa ambição. E peço para vocês que continuem confiando, uh, continuem apoiando nossos atletas, que eles, eles precisam de apoio. Isso Nos é momentos legal. mais difíceis, como aconteceu na nossa estreia, numa derrota, vocês mostraram apoio. Isso não tem preço. Cria, cria uma lealdade muito grande, grupo, torcida. E a gente agradece e e peço que, que continue aí com a gente nesse, nessa caminhada é, num, num sentido só, né, de fortalecer recuperar, colocar a portuguesa novamente no, no topo do futebol brasileiro Legal. Felipe. é isso aí, Toninho Legal. a gente agradece você obrigado, obrigado obrigada obrigado, total, obrigado, obrigado. Obrigado, eu eu que agradeço. Coração, obrigado você é uma pessoa incrível, obrigado, obrigada obrigada por todo o carinho profissionalismo que você está tendo aí conosco, a portuguesa Rafa, não eu queria agradecer demais Toninho, abrilhantou demais nosso programa e legal mesmo essas, esses bastidores, né? Isso que, que ele trouxe das medalhas lá no CT, o torcedor saber o, que, o trabalho que está sendo Exato. feito. Dentro, dentro do clube, né? Lembrando, vocês que estão nos assistindo? Se inscreva no canal da Luza TV. Você é torcedor da Portuguesa e não é inscrito no canal da Luza TV? Não acredito. Se inscreve aí. Se inscreve no canal da Luza TV. Ative o sininho para te avisar quando tem vídeo novo no canal. E deixa o like também em todos os vídeos para fortalecer a gente, tá bom? É isso aí. É, chama o tio, o sobrinho, é, e compartilha, a boa, compartilha, todo mundo. Compartilha, compartilha, compartilha nos Chama grupos aí, de WhatsApp aí. Chama aí pra seguir Eu a sei gente. Que tem um monte de grupo de WhatsApp de torcedores da Portuguesa. Aproveita compartilha com... lá os vídeos com a gente. Compartilha é. aí com a gente. olha, vamos lá para as redes sociais da Portuguesa. Também. Instagram, Portuguesa Oficial. E também no Facebook. E TikTok. TikTok também, tiki português também. oficial. Português oficial. Viu, a gente tem tudo. Olha, a gente é chique, penso que não, meu filho? Ah. A gente vai crescer muito mais ainda. Bom, torcedores, a gente vai ficar aqui curtindo o nosso pastel de Belém e o nosso bolinho, lindo, bolinho de bacalhau. bacalhau. E até a próxima um LusaCast especial com os bastidores pra você. Obrigada. Tchau, gente. Família, fiquem até, com Deus. Até daqui 15 dias, né? Até 15 dias. Beijo, tchau. Vamos, tchau. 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 Obrigado, obrigado, obrigado.